Previously on Super Mario World. All right. Well, looks like I was mistaken. Hey everyone! Olá a todos! Sejam muito bem-vindos ao canal Iwasaki's Place in the Place. You most welcome everyone! So today we are continuing our journey in Super Mario World. The last episode, we have just passed through the Forest of Illusion. Now we are heading towards the Chocolate Island. Então, da última vez nós passamos pela Floresta da Ilusão e vamos seguir caminho ao Chocolate Island, a Ilha do Chocolate. Então, sem mais delongas, so without further ado, let's go. Alright then, so let us start. Chocolate Island, level 1. Alright, not a good start. Oh my. I've tried to use the item, but instead I pressed the screenshot button. Foi por tal select, apertei o botão de screenshot. Really? Gotta be joking. Not like this. Quase que eu faço besteira. Vamos lá. Let's try to get the... Well. I think I won't be able to get the top mark in this gameplay. Acho que eu não vou conseguir acertar a marca lá do topo nessa gameplay. Tá difícil. Mas vamos lá. Ah, this level is a little bit boring. I don't like very much. Não gosto muito dessa fase. Por causa disso. So I rather skip it. No, not like this. That's not good. Oh, so far so good. Até aqui tudo bem. I'm here, fellas. And I need you. Actually, I want. Easier. Muito mais fácil assim, né? Bom, achei que eu tinha um impulso para fazer aquele salto ali, mas... Não foi possível. Right, this level, Chocolate Island 2, there is a secret passage in which we have to take into account the number of coins we carry with it. That we collect. However, we are not interested into getting the secret passage. I don't even remember how many coins should I take. However, we are playing the level normal. Let's see. We have taken the secret passage, we shouldn't, but we have taken it.
Well, we are not taking the secret passage. Let's take the normal route. Well, maybe this time we can try to grab more coins. A little more. You gotta be joking. Come on. Ah, come on. Well, at least we can recover him. Here. Bom, vamos tentar passar isso de uma vez que eu já estou ficando agoniado. Maybe this is it? Talvez seja isso? Talvez seja isso. All right, this is it. Very good then. Now we shall go normally. Agora a gente procede normalmente, sem rotas alternativas. Porém, esta fase nós precisaremos pegar a rota secreta. So, let's do it. For this level, we have to take the secret route. So I don't think we have a choice. Oh, that wasn't supposed to happen, but I think it's alright. Não, isso não deveria ter acontecido. Não estava nos meus planos, eu nem lembrava daquele cano, na verdade. Mas vamos lá. Tudo bem, só um bonuzinho. So the normal exit could be here, but we shall not go, we shall take that. All right, this time we will take the 50. We didn't. 30. Gotta be kidding me. 30 só? So let's continue here. Chocolate Fortress. Where lava is actually chocolate, as you can see. Vocês podem ver que a lava ali é basicamente chocolate, né? Não sei se é. Easier. Mais fácil assim. Muito bem, vamos lá. Let's face the boss. I thought I was going to lose the cape. Nice. Eu achei que eu ia perder a capa ali. Nossa, foi perto.
Wasn't no scene here? Alright, this is it, so we have reached the max number of lives. And still we didn't die once. Which is pretty cool. Well, the game is not so hard after all. Então parece que é isso aí, alcançamos o nível número máximo de vidas, 40, quase, e ainda assim não morremos nenhuma vez. Bom, o jogo não é tão difícil assim, mas é bem divertido. One life only, alright. Final level? Not the final level, actually. Not counting the castle, this is the final level. Little laggy there. Forty again. Eu realmente acho que nessa gameplay a gente não vai atingir a marca de 50 pontos. Is it possible to destroy the bone on Super Mario Maker 2? I know that isn't possible to spin jump on these chainsaws, but here in Super Mario World it is possible. Not only the chainsaw, but also the fireballs. Eu sei que no Mario Maker não é possível fazer o pulinho girando nas serrinhas, mas aqui eu lembro que é. Nas serrinhas, nas bolinhas de fogo, não essas. Nas bolinhas de lava, né, no caso. Essas bolas de energia nem tem em Mario Maker 2. Ah, come on!
right, let's face her. Your time has come. Muito bem, então. Very well. Wendy O. Cooper, do Castelo 6, cantou sua última canção. Mario deve encontrar os desafios que está perante ele agora. Há um navio afundado que parece ser um portal para o Vale de Bowser. Então é isso aí, minha gente. I mean, that's all for now. So, we shall continue the last episode of Super Mario World in the next video. So, I thank you for watching so far. Agradeço aí por vocês terem assistido até aqui. Vamos parar por aqui então, pois continuaremos então no último episódio. A última parte, a área final, o Vale do Bowser. Então é isso aí, pessoal. Thanks once again. Valeu mais uma vez, and see you in the next video, alright? See you around, guys! Falou!